Finalmente estamos aí. Eu sei que vocês esperaram bastante por este momento, ou não. Finalmente estou de volta. E hoje a gente já trouxe um dos mais pedidos aqui do canal. Vamos falar do Mini Universe da M-Wave, que veio nessa caixinha do Panda psicodélico aqui, meio grunge, meio sei lá qualquer dele, com uma guitarra, com um amplificador, um fone. E hoje a gente vai falar de um reverb. Um reverb que para muitos é o principal, para muitos e para mim também, é o principal custo-benefício para quem busca bons sons de ambiência, para quem não tem aquela grana absurda para gastar num Strymon, tá bom? Mas como eu não quero dar a conclusão antes do review do pedal, vamos para ele. O pedal é esse aqui. É o Mini Universe, tá bom? Da M-Wave. Olha só que bonitinho ele, beautiful. Maravilha de pedal. Bom, como vocês podem ver, eles têm obviamente, ele tem um input e um output, né? Ah, o padrão Bose aqui, a fonte 9 volts, e também tem um buraquinho aqui que é um USB-C. Olha que sensacional, não sei para que serve. Provavelmente deve ser para carregar nada, para ter a função da fonte, né? Não necessariamente você precisa ter uma fonte 9 volts, ele pode ser ligado com a fonte do celular. Olha que incomum, né? Mas beleza, ok. Se você não tiver uma fonte lá no lugar, liga lá com o bagulho do celular e funciona bem. Vale ressaltar também que o pedal possui essa caixa estreitinha, interessante, diferente do padrão MXR Boss, que tem aquelas caixas mais altas, mais largas, não é verdade? Algumas pessoas disseram a respeito de possíveis atualizações de firmware, mas eu não acredito que seja isso. Não sei, não vi nada até agora. E vamos aos controles do pedal, né? Aqui a gente tem o Decay, que é o botão que vai controlar o tempo do nosso reverb, e por ele ser um multiverb, aqui no meio a gente tem uma chavinha de seleção do tipo de reverb que você quer, para você selecionar aqui o que você pretende com este pedal. Do outro lado a gente tem o mix, que nada mais é do que a quantidade de reverb e a quantidade de som limpo que você vai controlar através desse botão. E aqui embaixo, nessa fileirinha de baixo, ele tem três botões de parâmetro para cada tipo de reverb. Em alguns tipos de reverb, o parâmetro 1 vai ser um high pass, o parâmetro 2 vai ser um low pass, e o parâmetro 3 um glitch, drift, dwell, amount, difusão, essas coisas. Sinceramente, cara, muda muito pouco o som dos reverbs em essencial. Muda muito pouquinho, alguns filtrinhos assim, muito sutis, tá bom? Mas a gente vai falar já a respeito dos sons dele. Primeiramente, é um multiverb, então são 9 tipos de reverb diferentes, ou pelo menos é o que o pedal nos promete, 9 tipos de reverb diferentes. Mas o que ele entrega na realidade? A realidade, sinceramente, é que por menos de R$ 200 a gente não pode esperar 9 reverbs absolutamente top, tá bom? Mas por outro lado, ninguém compra este pedal em especial para usar o reverb de mola. Quem está procurando por esse pedal em especial está querendo usar um bom cloud, um bom shimmer, talvez, ou esses reverbs mais voltados para ambiência, que é o tipo de som ao qual esse pedal aqui é destinado, sinceramente, tá bom? Ou seja, entre os modos, sinceramente, existem poucas alterações nas características dos timbres, tá bom? Parece que meio que é a mesma base, assim, né? O reverb ele tem a mesma uma característica fundamental, e aí conforme você vai mudando os modos, algum detalhe vai ser acrescentado ou algum detalhe vai ser retirado no timbre final. É claro, eu já vou deixar previamente o destaque para os timbres de shimmer, para os timbres de cloud, para os timbres de bloom, que são os grandes sons magníficos desse pedal. Também o plate também dá para conseguir coisas legais. Não significa que os outros sons sejam inúteis, são sons muito legais também e pelo valor vale pra caramba a pena. Bom, em relação aos parâmetros, sinceramente falando, conforme você vai mexendo nos parâmetros, mais uma vez, as alterações timbrísticas são muito sutis. Ele mexe em muito pouquinha coisa, muito poucas características, tá bom? Esse high pass, esse low pass, esse dual pro reverb spring, né? Ou esses outros tipos de terceiro parâmetro aqui: amount, difusão, length, rise time, etc. E para quem deve estar se perguntando aonde descobre o que é cada parâmetro, aqui atrás, do lado de trás do pedal, tem uma tabelinha que mostra exatamente o que é o que, dependendo do modo em que o pedal está inserido. Um ponto muito negativo desse pedal é que quando você liga e quando você desliga,
ele tem um pop muito forte. Ponto negativo, porém, já existem zilhões de vídeos no YouTube sobre como solucionar essa situação desse ruído, tá bom? Então, qualquer coisa, só buscar lá como solucionar, Mini Universe, M-Wave e tal, no YouTube, procura outros vídeos e você aprende a solucionar. Se você tem um mínimo de prática com solda, com componentes de pedal, ou se você preferir não se arriscar, você leva para alguém que saiba usar. E, cara, é muito fácil e muito barato para arrumar isso daqui. E aí você tem um pedal 100% para você poder ligar e desligar sem fazer esse ruído chato. Bom, agora, como são 9 modos e tem um monte de função, eu vou fazer 5 timbres. Eu vou mostrar, exemplificar eles aqui para vocês, com algumas combinações entre os pedais novos, os pedais antigos que eu já tinha e que vocês já conhecem, usando a minha velha SX com aqueles captadores. Os captadores são o Airzone na ponte e um par de Big Dippers, são os single coils da minha SX, tá bom? A guitarra agora ela possui uma ponte nova, aliás, a gente vai falar disso num próximo vídeo. A ponte dela possui carrinhos de inox, então o timbre dela você vai perceber que ficou um pouco mais agudo, tá bom? É isso aí, então vamos aos sons desse pedal. Vamos lá? Thank you.
É isso aí, gente. Esses foram os magníficos sons desse pedal, que, sinceramente, por menos de R$ 200, cara. Menos de R$ 200. Se você pegasse isso, sei lá, 5, 6 anos. Para quem curte reverbs de alta qualidade, os Strymons, os Eventides, aqueles reverbs com inúmeras funções, você precisa fazer um Senai para aprender a usar o pedal. Cara, isso daqui é um negócio extremamente plug and play. Com pouquinhos ajustes você já consegue um resultado muito legal. Um pedal extremamente barato, ou seja, acaba compensando, apesar desses pontos negativos que eu falei para vocês, de pouca variabilidade, uma situação ou outra a respeito do clique aqui do botão. Cara, por menos de R$ 200 você não vai conseguir esse tipo de característica em lugar nenhum. No final, acaba valendo muito a pena pela qualidade dos sons. E, mais uma vez, a quem eu recomendo esse pedal? Cara, primeira coisa, a quem quer um bom reverb e não tem a grana para desembolsar num reverb animal. E também a quem busca por sons de ambiência, tá bom? Principalmente sons de ambiência, galera dos worships, pessoal que toca em igreja, pessoal que tá inserido mais nesse meio, com certeza vai ser uma opção incrível a ser levada em consideração nessa faixa de valores, tá bom? Como eu disse para vocês, pô, se você quer um bom reverb de mola, se você quer um bom plate verb, talvez essa não seja a melhor opção. E talvez marcas como a Kaline, marcas como a Demon FX tenham boas propostas de timbres a valores também acessíveis. Então, esse daqui para a galera da ambiência vai funcionar muito bem. Além de tudo isso, se soma um pedal muito pequeno, ele vai ocupar muito pouco espaço no board, não é um mini pedal, mas é o suficiente. É isso aí, deu para vocês conhecerem então hoje o Mini Universe, um pedal incrível da M-Wave, que é uma marca que vem trazendo muita coisa barata, muita coisa de boa qualidade. Com certeza, em breve a gente vai trazer mais coisa deles para cá, quem sabe um Q-Wave, outros YR Loaders, outras coisas legais aí, tá bom? Bom, finalmente a gente tá de volta com o canal. Eu pretendo não dar mais pausas dramáticas por longos períodos sabáticos, né? E em breve a gente vai trazer novas distorções. Tem mais um pedal de reverb aqui que eu gostaria de comentar para vocês. Ixi, meu, tem coisa pra cacete. As atualizações da guitarra e as novas novidades do verão aí que a gente vai trazer para vocês ainda neste ano. Ainda nesse ano é bom, né? Quem sabe ainda esse mês, beleza? Muito obrigado, acompanha, segue lá no Instagram igoroliveira.prof. Eu aceito pedidos, então deixa seus comentários aí embaixo e ajuda a viralizar, ajuda, passa para os grupos dos guitarristas, o pessoal de plantão aí e fechou. Até o próximo vídeo, valeu, obrigado.